Olá, amigos da Hidroten. Aqui mais um vídeo do Luva Branca, onde fala que nem todo trabalho deve sujar as mãos, desde que use a ferramenta correta. Hoje falaremos sobre um produto interessante, que é a caixa plástica dobrável da Brasfor, referência 7837. Olha só, é uma caixa importante para dona de casa, para aqueles que vão ao supermercado fazer compras, né? Evitando de comprar aquelas sacolinhas que geralmente os mercados cobram. Então, essa é uma caixa ideal para isso. Eu vou abrir aqui a caixa para vocês entenderem como é que ela funciona, né? Ela vem nessa embalagem toda ela presa, né? Toda ela lacrada, para facilitar o transporte, né? O armazenamento, isso na fábrica, né? Entre a fábrica e o distribuidor. Eu estou abrindo para vocês verem. E aqui ela vem com esses dizeres, né? Que é uma caixa com alça. Ela é versátil, prática, é ecológica, capacidade de 12 quilos que ela possa levantar devido à sua alça, né? E ela vem nesse formato aqui, ó. Ela vem assim, onde você possa fazer o trabalho, levantar as alças e puxar o cesto. Olha só que interessante. Isso é muito interessante você visualizar como é que funciona a caixa dobrável da Brasfor. E essa caixa, pessoal, ela tem um tamanho ideal. Olha só, ela tem até uma área de 35 centímetros por 24 centímetros, numa profundidade de 20 centímetros. Ou seja, cabe bastante bastante produtos nessa caixa ecológica da Brasfor. Olha só, a desmontagem dela. Você chega aqui, ó. Ok, fez aqui, fez fechamento, desceu e fechou. De fácil armazenamento, fácil acomodação para o seu dia a dia. Olha só, muito simples, muito prática. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que as informações sejam necessárias, ideais, para que vocês possam tirar qualquer dúvida sobre o produto. Esse é mais um vídeo dos produtos comercializados pela Hidroten. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, dê um like, compartilhe essas informações para seus amigos, para aqueles que necessitam. Um produto bem explicado, bem apresentado, é de suma importância para a sua decisão. Nos incentive para que a gente possa fazer novos vídeos para tirar a sua dúvida. Até o próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.